Oi família, começando mais um vídeo para o nosso canal. Estou aqui com a nossa flor do dia de novo, Dona Quinô. Dona Quinô tá bolinha? Tô boa. Eita, e hoje tem novidade pessoal. A Dona Quinô já tá sabendo e eu já adiantei aí nos vídeos, né, que uma pessoa ajudou Dona Quinô e hoje estamos esperando aqui o material, gente. E eu quero dizer, agradecer, a palavra gratidão, né? Gratidão a Deus por estar mais aqui mais um dia com vocês e vocês com a gente, com Dona Quinô também, que é uma pessoa maravilhosa, que faz tempo que está com a gente aí no canal. E gente, eu quero agradecer a Deus também pelos livramentos que Deus tem nos dado, pelas bênçãos que tem chegado para esse povo maravilhoso e para a gente também, porque a palavra é gratidão. Dona Quinô, naquele dia que eu saí daqui, acredita, sabe o que aconteceu? O pneu da moto furou. Eita, menino. Agora, gente, vou contar pra vocês. Foi uma bênção, porque no dia que a gente foi, a gente rodou aqui, foi lá pra casa de socorro. A gente de lá veio pra cá, rodamos, e eu percebi o pneu da moto só baixo. Quando nós saímos daqui, Dona Quinô, que fomos chegando no Jatobá, o pneu baixou de vez. Eita, menino. Aí, pra ver como é, aí eu fui me informar onde era que tinha uma oficina. Deixa que eu tinha passado por perto de uma. Aí fui lá, perguntei ao rapaz, ele foi e disse: ó, pode voltar aqui, que o menino, se não tiver lá, mas ele chega logo. Ele tinha que passar a Serra Talhada. Aí, gente, eu cheguei lá, falei, né, com o pessoal lá vizinho, e disse: eita, eu acho que ele tinha ido pra Serra Talhada. Um pai dele, uma consulta. Aí acho que quando nós chegar lá, que eu falei com ele, só vocês deram sorte, porque eu cheguei aqui tá com 2 minutos. 2 a 3 minutos que chegou de Serra Talhada. Eu digo, que coisa boa. Ele remendou o pneu e nós tiramos pra casa. Aí eu digo, sempre Deus dá livramento. Quem anda com Deus, anda bem acompanhado, né? E tem fé em Deus. Porque nós rodamos tanto e o pneu da moto deixou pra secar lá no povoado de Jatobá. E é motivo de agradecer a Deus. E fora os outros livramentos que já deu, então a gente só tem a agradecer. Então, gente, aí os vídeos que eu fiz aqui, Dona Quinô mostrou que tomava banho ali, ó. Tomava não, toma banho ali, de trás do alecrim, botou aqueles panos ali. Todo mundo ficou comovido por isso, com isso, né? E por isso, porque ela falou que tomava banho ali, o pessoal tudo torcendo para que tudo dê certo. E veio umas ajudas boas, um casal aí que mandou. A gente comprou o material. Daqui a pouco, quando chegar, eu vou estar falando quanto foi de material que deu. Vou mostrar a nota aqui, gente. E teve mais uma seguidora do canal que mandou R$ 100 pra Dona Quinô, que eu vou trazer da outra vez que eu vier. Ela fez o Pix. Aí não deu tempo eu sacar, mas eu vou sacar e vou trazer no próximo vídeo que eu vier. Que eu logo, logo eu tô aqui por aqui de novo, né, Dona Quinô? E vai ser feito o banheiro da Dona Quinô, gente. Tô muito feliz. E quem sabe futuramente, né? O sonho que ela tem de fazer uma casa, quem sabe Deus me prepara, né? Deus é maravilhoso. E agradeço por tudo. E hoje, Dona Quinô, nós vamos fazer o quê? Antes dos meninos chegarem aqui com o material. Vamos dar um giro ali. Tem o quê para nós mostrar pro pessoal hoje? Tem as bananeiras, tirar aquele cacho, Eita! colocar no saco para amadurecer, para conseguir vir, comer mais nós. Tá vendo, minha gente? Coisa boa. Ah, pois não, agora vamos lá, que o menino vai tirar, né? É. Vamos lá. E ela até falou no outro vídeo que nós que ia tirar esse cacho de banana. Aí hoje ela vai tirar e vai estar mostrando aqui. Né? O vídeo dela vai vir. Filho dela vai vir aqui. Esse aqui é Guilherme, né? Guilherme. Esse aqui é o cantor. De caçula. Guilherme vai tirar aqui o cacho de banana que Dona Quinô falou que vai estar para amadurecer. Agora aqui tem é banana, viu? É pesado, viu? Menino. Maneirinho. Será quantas bananas tem aqui, hein? Eita. Ah, assim, dá um cacho grande, né? É. Tá com a cara de almoço, né? Primeiro, Dona Quinô botava para amadurecer na terra, né? É. Ainda faz assim ou não? Quem botou foi isso, mulher, naquele dião, mas tem delas que fazem apodrecer, mulher, bota no saco, no saco é mais ligeiro. É, aquela lá que Dona Quinô mandou foi no saco. Agora é bem docinha. É, são boas. Já tinha um aqui que tinha amadurecido, ó. Aí tem que tirar, porque senão passa do ponto.
Guilherme, vai descer. Tá pegado aí? Chega, Guilherme. Eita, segura. Chega. Bota aqui mesmo, né? Ah, menino. Dona Quinô, que bênção de Deus. Agora aí só é botar pra amadurecer, menino. Esse outro aqui. Diz que tem que ter amadoça. Quer ser amadoça aí? Aí tá mais fininha, né, do que aquela. Aquela tá mais... Tá. Mas se ele disse que dá certo, né, tirar. Então, dona Quinô, deixa passar mais um dia pra poder tirar, né? É mesmo. É. Bem cheirinha. Depois tira, né? Sai. Mas, ó, olha como tá derriado o pé da banana. Tá. Nada, não. Menino, chega, derriou. Olha, gente. O cacho chega, enrolou aqui pra cá. Filha, mas tá cheio, ó. Tá. Tá bem cheio, né? Então, dona Quinô, bota uma escola aqui, viu? Senão esse pé vai arriar. É. Foi botar amanhã, foi fiar aqui, aí... Tirar outra. Tirar. Eu não sei se a madrosa está aí. Quando que aquela ali está mais no que tem só aqui? Ó, três bananas emendadas. Aqui é a riqueza, gente. Mulher, quando que essa aqui está mais no que tem essa daí? Tira essa daí também. Vamos, essa aqui é a madrosa. Vai ser banana até umas horas. Minha vida. Eu disse ela é madrosa, filho. Ó, bicheirinho, mulher, ó. Tem outra ali que tá se formando, ó. As bananinhas. Guilherme, ela é madrosa. Ela tá tão cheinha, velho. Pessoal, eu quero dizer pra vocês que eu tenho muitas mensagens pra responder. Mas eu vou respondendo devagarinho. E... graças a Deus recebendo muitos convites para vídeo, mas às vezes é longe, eu não posso ir, mas Deus está no controle de tudo, no comando de tudo. E vai dar tudo certo. Devagarinho a gente vai conseguindo. Olha, tem que ela madrosa essa aqui, tá tão cheinha, tá mais cheinha do que aquela. Olha, não tá? Ela madrosa, não adorou? Que tirado. É. Segurar, deixa eu ajudar também. Tá bem bonita, eita, menina. Tá ficando tudo madurinha. O povo se admira de dona Quinô, que é uma mulher trabalhadora, menino. Mulher que tem coragem. Pra ali, ó. Vai tirar das pecas. Eita, bichinho, ó, tem umas abelhinhas aqui, ó. Tem um capuchinho de abelha. Tem que ter cuidado, dona Quinô, ó. Mesmo dentro do, ó. Maribom, né? Não, é daquelas abelhinhas bem pequenininhas, ó. Ih, mulher das que ferrou mesmo. É. Tem que ter cuidado. Vem, Guilherme, leva pra aí. É melhor tirar logo esse capuchinho aí de abelha. Dona Quinô, vamos dar um giro ali enquanto o bichinho guardar as bananas. Pra nós mostrar onde é que vai ser mais ou menos o banheiro. Mas o rapaz vai vir pra... pra cá, né? Esse terreno aqui todo é dona Quinô? Todo. Não é grande? É, por que não faz o banheiro pra esses lados aqui logo? É da cola até acolá embaixo, mulher. É grande aqui. Vamos olhar aqui? Vamos olhar aqui? Então, gente, o banheiro de dona Quinô vai ser construído. Então, assim, eu, na minha opinião, eu acho que o banheiro deveria ser num lugar que futuramente pode ser a casa. Então, fazendo o banheiro e futuramente tendo uma casa, para construir a casa, o banheiro pode ficar na áreazinha de serviço. É, e tem um posto aqui perto, né? Esses pés de cor, deixa eu me deixar aqui, que ela tá seca. É. Pode dar pra fazer o banheiro é por aqui. É. Porque quando for feito futuramente a casa. O menino vai limpar aqui, vai tomar fogo nessas coisas aqui. Aqui mais essas coisas. Uhum. Foi o que meu tá aí. É.
Porque quando for feita a casa, aí o banheirinho fica dentro de uma áreazinha de serviço, assim, na frente da cozinha. É. Já fica dentro da casa, praticamente, né? É. Então, eu acho que esse lado aqui é muito apropriado mesmo, dona Quinoa. É. É, eu ia trazer Ivanil da manhã, mas eu já vim hoje. Aí, nós vamos ver se arruma outro pedreiro por aqui para poder ver o lugar que ele marcar pro menino cavar aí, né? É. Os filhos de dona Quinoa mesmo cavam, né? Os alicerces. Cava. Pois é. Já banhando de pressinha, levanta até aqui. Pronto. Da outra vez que eu vim, eu vou ver se eu entro em contato com ele. Tá pra bom. Ele marcar aqui. E é bom ser por esses lados aqui mesmo. É? É. Eita, que benção. O começo de tudo, né? É. E vamos começar com Deus no comando. Eu ia ficar doida, mulher. É. Graças a Deus, deu tudo certo. Tá tudo aí. Certinha, tá feita. E, dona Quinoa, agradecer esse povo maravilhoso que gosta da senhora, viu? Eu agradeço muito e gosto muito de tudinho, viu? Pois é. Vou olhar nos comentários. Depois, dona Quinoa manda um dos filhos da senhora olhar os comentários do vídeo. Tá pessoal, bem. Tudo tem um carinho enorme por a senhora e torcendo pra que tudo dê certo. E isso é muito bom, né? É. Deus é bom. Aqui também, desse lado também, tá aqui no ó. Então, tem essa parte aqui também, dona Quinoa. É esse lado. Dona Quinoa é quem vai escolher o lugar, né? Dona Quinoa é quem vai ver qual é o lugar que é bom. Eu vi alguns comentários do pessoal falando. É bom fazer assim no lugar perto da casa, que futuramente possa ser construído e o banheiro ficar já de um jeito de ficar dentro de uma areazinha de serviço de casa. Ou pra ali, ou pra esse lado aqui, dá certo, né? Dona Quinoa vai vendo aí com seus filhos, com Cícero, conversando um lugar bom, viu? Tá bom. Porque quando esse rapaz, esse pedreiro terminar o serviço, esse serviço que ele tá, aí nós já vamos chamar ele pra vir pra cá. Tá porque bem. Ele é daqui mesmo, né? Já fica perto pra trabalhar. É. E é isso aí, o material chega já. Tá bom. Eu vou já dizer o total que deu, do material que foi comprado. E vou mostrar pra vocês as bênçãos que tá vindo pra dona Quinoa. E olha aqui. Aqui tem uma filha de dona Quinoa também. Pode aparecer no vídeo? Pode. Aqui é a outra filha de dona Quinoa, né? É a mais velha. A mais velha? É. Ah. É. Tem um chuizinho aqui. Como é teu nome, filha? É Jane Cleide. Tem daqui. Tem aqui o netinho. Tem dois filhos, é? É. A menina e o menino. Que coisa boa. Peguei água de engosto, da mama, assim. E Oh, meu Deus. Deixa de mamãe bem madinha. E meu filho? É uma bênção. É uma bênção. Pois é. Aí tá aqui, ó, os caixões de banana que dona Quinoa vai botar pra amadurecer. Eu vou caçar os caixas ainda pra nós colocar aqui. Eu vou olhar aqui se é os meninos. Ele falou que ia avisar quando viesse. E o show, Guilherme, como é que tá? Tá bom, graças a Deus. Tem um show aí pra fazer, né? É, amanhã. Amanhã, muito bem. Boa sorte pra você, viu? Obrigado. Pastor Cássio vai passando ali. É. Que Deus abençoe sua carreira, viu? Obrigado. Pois é, eu vi um cartaz seu rodando aí, o pessoal tudo postando. É um avião? Avião. Olha lá, ó. É um helicóptero lá em cima. Olha lá, tu tá vendo? É um helicóptero. Então, gente, aqui é sítio Cipaúba, município de São José de Belmonte. Daqui você pega aqui, você vai sair lá na pista que vai pra Belmonte. Olha lá. Os meninos ficam tudo admirados, que é difícil passar essas coisas por aqui. Mas vamos esperar que os meninos, pra nós continuar com o vídeo. E dona Quinoa já abriu aqui. Vamos ver se esse carro sobe aqui.
gente, o material, graças a Deus. Louvado seja Deus. Filho, chamar a Lidona aqui não, pra ela arrumar um cantinho pra botar o cimento. Menino, vocês não erraram a estrada, não. Não. Acertaram direto, não foi? Foi. Que coisa boa. Eu tava com medo, eu digo, eita, será que os meninos erraram a estrada, menino? Tá aqui, gente, o material. Os meninos, vocês arrumam um cantinho pra botar o cimento, viu? Certo. E vê um lugarzinho pra botar aí. Chegou, dona Quinô. Chegou, dona Quinô, o material. Eita, gente. Vai botar o cimento dentro de casa, dona Quinô? Tem que ser, né? Pra botar arrumar de casa. Um cantinho. Botar dentro de casa. Oito sacos de cimento, 700 blocos, duas treliças, uma vara de ferro e a brita. 10 latas de brita. Os meninos estão descarregando aqui. Agradeço a todos que ajudou dona Quinô, gente, tá ajudando. Aqui não tiver. Dois filhos de dona Quinô estão ajudando aqui, graças a Deus. Fica tudo alegre. Foi 8 sacos de cimento que a gente comprou. Eita, dona Quinô, as crianças estão tudo ajudando. Aqui, gente, é 700 blocos. Que a gente comprou um pouco sobrando. Não vai ser banheiro grande, mas vai ser um banheiro com todo, tudo que tem direito. Com vaso sanitário, com chuveiro e tudo para as crianças. E e quem sabe Deus vai preparar a caixa para botar em cima, para as crianças tomar banho de chuveiro. As meninas já estavam falando sobre isso. Deus vai preparar todas as coisas. Então, Olha, menina, tem medo de vocês quebrar, menina. Porque... Não é não? Não quer ver a filha, né? É, os meninos tiram. Eu fui e comprei os blocos sobrando, porque tem também a fossa, que vai ser o banheiro com fossa e tudo, né? Então, gente, aqui eu tenho só a folha das doações que chegou para a dona Quinô, né? Para fazer esse banheiro, que Deus faz um movimento maravilhoso. Então, teve esses blocos e o cimento foi o casal Ademar e a esposa Tânia, que eles são de Mato Grosso do Sul. E primeiro eles mandaram R$100, eu entreguei em mãos, né, a ela. E depois colocaram mais 820. Aí, os blocos com o cimento deu 775. Que eu fiz a nota separada, né, que aqui foi eles que doaram, né. E o... Teve... As duas treliças que tá ali, mostra ali, e uma vara de ferro que eu perguntei tudo a Ivanildo, o Ivanildo passou pra mim, né? Tudo direitinho, uma listazinha, que mais ou menos ia gastar, e 10 latas de brita.
né? Que tudo deu 210. Esses 210, teve uma abençoada que mandou, ela é Dona Helena. Ela ajudou na construção da Casa da Branca. Ela falou, Cida, ela só mandou uma mensagem de bom dia, né? Bom dia, minha flor do dia. Aí foi, pediu o Pix, aí mandou R$500. Ela disse, ó, esses R$500 você use no que precisar. Aí eu achei justo pagar, né, os 210. Tirei 210 desses R$500 e o restante, Deus vai tomar destino, que eu já sei mais ou menos qual vai ser o destino desse restante, dessa quantia que ela mandou. Então, muito obrigada a Dona Helena, né, que ela mandou essa quantia. Ela ajudou na Casa da Branca do Jefferson desde o começo. E agradeço a ela, ao esposo dela, que Deus abençoe. E teve também Lourdes. Lourdes, ela é de Ubatuba, São Paulo. Então, ela mandou R$100. Na próxima vez que eu vier, eu vou fazer, viu? Como sacar. Tá, fazer. Eu gosto mais, é tudo. E tem Dona Dora e o filho dela, Edivaldo, que fez depositou uma quantia no Pico do Repórter Natura, que ele vai passar para mim, que também vai ter R$50 que eu vou entregar para ela, para Dona Quinô. E, gente, eu sei que Deus vai fazer providência e tomar caminho de tudo que está acontecendo, né? Porque ela mostrou aí que estava sem banheiro, tomando banho ali, vocês viram no vídeo, nos vídeos anteriores. No outro vídeo já veio a novidade que eu falei, né? Entreguei os R$100 e essa novidade maravilhosa, e agora chegou o material. E eu sei que vai demorar uns dias para vir aqui, porque tem o pedreiro que é daqui mesmo, que está construindo, que está trabalhando, né? Assim que ele terminar, ele vai vir trabalhar aqui. Eu vou falar com ele, acertar tudo direitinho. Porque tem o Ivanito, que é um pedreiro bom lá do Mamoeiro também, mas está ocupado. Está lá em Dona Terezinha também, que a gente está mostrando lá o andamento da construção dele, da casa dele, né? Mas Deus é maravilhoso, né, Dona Quinô? Só agradecer esse povo abençoado. Eu agradeço muito e gosto de tudo, né, Maria? Eu adoro demais. O pessoal gosta muito da senhora. Eu adoro demais, viu? Eu gosto tudo. Hein? Então, isso é bênção de Deus. Bênção por mulher guerreira, trabalhadeira, pessoal. Sempre fala, Dona Quinô é uma guerreira. E é mesmo. Eu não saio quieto, não. Eu faço uma coisa, eu faço outra. Durante esse tempo que eu tava aqui, ela não para. Ela barra uma coisa, barra outra. E eu almocei aqui na Raluana, almoçamos e agora lanchamos batata doce, tomamos café. E agora os meninos chegaram. Graças a Deus deu tudo certo. E agradeço a todos que estão ajudando, colaborando. E é só gratidão, gente. Agradecer a Deus por tudo. Pelas bênçãos, por tudo. Agora vamos finalizar aqui mostrando os meninos descarregando tudo, né, Dona Quinô? Pra mim ir embora, gente. Já tá ficando um pouquinho tarde. Vocês sempre vão ficar vendo aí o dia a dia de Dona Quinô, pra gente ficar mostrando. E em breve vamos estar aqui pra mostrar pra vocês fazendo essa obra do banheiro da casa da Dona Quinô. Deus é bom. Deus é bom na nossa vida. Tem também, Dona Quinô, Aparecida de Forquilhinha, Santa Catarina, que mandou R$50 para Dona Quinô. Tá, ela bom, mandou para mim entregar em mãos. Então, no próximo vídeo eu vou entregar, tá bom? Tá bom. Deus que abençoe ela. Deus que mande vida e saúde a ela. Manda um alô para ela, Aparecida. Ei, Maria, falou, Aparecida. Maria Aparecida. De Forquilhinha, Santa Catarina. Eita, eu adoro muito vocês. Eu gosto muito de tudo. Pois é. E agradeço a todos. É. E é isso aí, vamos seguir com o vídeo.
gente, todo esse material que foi comprado deu 985 reais. Graças a Deus. Louvado seja Deus, né, dona Quimera? Um alô pra todo esse povo que estão assistindo agora, a nós. Um alô pra todos que estão assistindo, mande. Dá um alô, né? Eita, menino. Dona Maria Tomé Sansão, menina, adoro ela. Tânia também, Deusiene. Todos que estão deixando os comentários nos vídeos e assistindo, né, dona Quinoa? É, a Maria assistindo, as nós. Dona Quinoa assiste os vídeos? Demais, a Maria. É, que coisa boa. Demais. Pois é. Pois é, gente, compartilhem o vídeo. Deixem o joinha, se inscreva quem não for inscrito. O Jardim também. Não se esquece de nós. Irmão Antônio, né? É. É. Ele disse que em breve vai vir aqui visitar a dona Quinoa e a nós lá também de Mamoeiro. Já veio lá, já veio aqui, não foi, dona Quinoa, uma vez? Foi. Pois é, sim, para quem sempre pergunta pro Julinha, Julinha não está aqui. Julinha foi, acompanhou o esposo dela que foi trabalhar, não foi, dona Quinoa? Foi trabalhar. E já está vindo embora de novo. Eles estão aonde? É no Juazeiro da Bahia. Juazeiro da Bahia. É. Ele foi trabalhar, ela devia ficar e ele ia trabalhar. Aquela não fica por aqui mais nós. Não fica não. Ela, quando ele sai assim, ela vai, não fica não. É assim mesmo, né? É. Sabe de todas as coisas e ela deve saber o que tá fazendo, né? Sei que as menininhas estão por aqui, tá as duas assim. E o menininho também dela. Dona Quinoa cuida bem. É. Praticamente dona Quinoa criou, não foi? Foi. Esses aqui. É assim mesmo. Que Deus abençoe dona Quinoa, viu? Amém. E a nós todos. Essas britas, gente, é pra fazer aquela cinta de baixo, né? Pra ficar seguro o banheiro. E não vão já derramar. Isso aí, gente. É bênção, graças a Deus. A brita. Valeu, menino. Valeu. Nós chegamos já lá em Verdejante também. Se Deus quiser. E, gente, muito obrigada a todos que assistiu o vídeo até o final. Vou me despedir de dona Quinoa pra nós ir embora. Dona Quinoa, a gente tá fazendo um cafezinho pra vocês, ó. É. Com batata doce, eita. Um canal muito bom esse de vocês. É, né? Deus ajude sempre vocês. Amém. Obrigada. Olha, gente, um cafezinho com batata doce. Bom demais. O lanche da tarde, né, dona Quinoa? Uma bênção de Deus. Uma bênção tomar um cafezinho com batata, ó. Muito bom. É, os meninos agora vão lanchar. E... vamos seguir viagem, nós também vamos seguir viagem pra Verdejante, gente, pra de lá e pra Mamoeiro. Graças a Deus. A missão de hoje foi cumprida, né, dona Quinoa? É. Louvado seja Deus. Obrigada, Senhor, por tudo. Pode entrar lá pra tomar o café. E nós vamos finalizar o vídeo. Então, gente,
Então, gente, é por aqui que a gente encerra mais essa missão de hoje, que foi cumprida, graças a Deus, né, dona Pimô? É, deu tudo certo. Deu tudo certo. É. Eu tava aqui conversando com as meninas, perguntando se elas já tinham tomado banho de chuveiro alguma vez. Eu disse que não, bichinha, mas vão tomar, se Deus quiser. E vai dar tudo certo. E orem por nós, gente, viu? Orem por nós, a gente sempre pede nos vídeos para orarem por nós, porque é um trabalho que a gente está assim, se dedicando a cada dia e Deus está abençoando. Então, obrigada a todos que assistiram o vídeo até o final. Que Deus abençoe a cada um poderosamente. Que Deus vá ao encontro de cada um e abençoe suas famílias que estão aí de frente da TV assistindo nós, de frente do celular. Agradeço imensamente. E eu nunca saio desse canal, nunca saio. Está é, que nem seu Pedro, nunca saio desse canal. Nunca saio desse canal. Obrigada. E obrigado por a senhora sempre me receber tão bem aqui, gente. Queria que vocês vissem. Tá, quando eu chegar aqui, tem comida pronta. Assim que eu cheguei, ela foi logo oferecendo, antes de eu gravar. Eu digo, não, dona Quimô, deixa nós iniciar o vídeo. Depois, quando eu vou tomar um descanso de mim, chegar, eu como um pouquinho aí. Nós almoçamos com ela. Teve o lanche da tarde, batata com café, batata doce com café, que está ali dentro lanchando. Para seguir também, que são os guerreiros que vivem trabalhando e granjeando o pão de cada dia. A gente entende. O trabalho de cada um, né? Muitas entregas que eles têm durante o dia. E acho que não sei se é a última do dia, sei que já aqui já está tardinha. E agora nós vamos para casa. As coisinhas assim, daqui manda para eu, assim um dia uma coisa que vai juntando para comprar já as outras coisas da minha casa. E tá bom, por café, por as batatas, que eu nunca posso fazer uma hora. Deus abençoe vocês. Deus abençoe vocês. Vão com Deus, viu? Vão com Deus. E nós também agora vamos seguir em frente. Mandar casa, tá dando uma volta hoje. Tchau, tchau. Deus abençoe.